Olá, sejam muito bem-vindos ao Feminíssima de hoje. E o programa hoje, ó, gente, está imperdível. Vocês vão adorar as nossas matérias de moda, de decoração, de saúde, de beleza. E antes de começarmos o programa, eu quero mostrar o meu sapato de hoje da Boa Samaritana. Gente, olhem que lindo nessa onda do neon, não é? O neon, ele acende uma produção. Acende mesmo, e por isso que eu me vesti toda de preto, para dar um destaque super especial para esse sapato da Boa Samaritana. A Boa Samaritana, que vai até você, trabalha com preços de outlet. E a Boa Samaritana, gente, tem desde aquela rasteirinha linda até o sapato de casamento. Lá a gente encontra todos os sapatos com preços muito bons. E a Boa Samaritana atende de duas formas. Ela pode ir até você, você diz o seu número e eles lhe levam. Você acompanha todas as novidades pelo Insta da Boa Samaritana, ou então você pode visitar a loja física. A loja física fica na Cristóvão Colombo, esquina com a Quintino Bocaiúva, na Galeria Esplanada Center. E eu sei que tem desconto especial para as nossas telespectadoras do Feminíssima. Então, ó, gente, a hora de comprar sapato é agora, final de ano. Estamos em início de estação e tem muita novidade bacana por lá.